Poderia ser o jogo da falha, de Gaúcho, no gol de Wagner Love. Poderia ser também o jogo da reabilitação, do mesmo Gaúcho, que na cobrança de falta empatou. Poderia ser o jogo do homem do nariz quebrado. Ainda bem para o Eldon, que no segundo gol a bola pegou na testa. Graças a Deus eu consegui cabecear bem, né? O Carlinhos cruzou a bola bem, consegui fazer o gol. Que tal um jogo da reação, no empate do Palmeiras com Edmilson? Mas nada que um pênalti bem marcado não resolva. Marcinho derrubou o Nildo, Kleber cobrou e fez. Poderia ser o jogo do empate com sabor de derrota, mas Wagner cobrou por cima a penalidade. O que será que Maizena disse para ele antes da cobrança? Encostei nele só para mexer, brincar. Falei para ele, não vai tremer, garoto. Esse momento é importante. 27 mil palmeirenses, mas a imagem que ficou foi a dança e a festa pernambucana. Não foi apenas a primeira derrota do Palmeiras jogando em casa neste campeonato. Não foram apenas 3 pontos decisivos que o Sport conquistou nessa fase da competição. Foi também uma vitória que enche o time de moral para pegar o Santa no clássico das multidões. Mas quem acha que por ter vencido o Palmeiras lá, vencer o Santa agora vai ser fácil? De maneira alguma. Eu acho que é muito mais difícil você vencer o Santa Cruz, principalmente no Arruda, do que qualquer outro jogo desse do campeonato. O Palmeiras seria uma ducha de água fria no ânimo rubro-negro. A ducha chegou e, por enquanto, ela é muito bem-vinda. Agora, por que teu time recuou tanto no segundo tempo, Elinho? Porque o Palmeiras é forte. Essa é a briga. Eu não queria recuar, não, mas o Palmeiras me acuou. O Palmeiras colocou 3 atacantes agressivos. Você não tá fazendo média com o Palmeiras? Não tô fazendo média, não. É a realidade. O Palmeiras não acuou o meu time. O Palmeiras enfiou 3 atacantes dentro dos meus 3 zagueiros. Eu tinha que fazer uma linha de 4. E aí, eu fazendo uma linha de 4, eu tinha que liberar um pouco os 2 laterais. Os laterais do Palmeiras começou a chegar muito. Isso é normal. Ninguém recua por querer, por ter medo, não. Se nós tivesse medo, nós não tínhamos virado o jogo como nós viramos. E agora, se elogiar uma equipe como o Palmeiras, que está tendo essa campanha, for fazer média, eu não tenho que fazer média pro Palmeiras, porque eu não sou empregado do Palmeiras. Para mim, acabou o jogo do Palmeiras. Porque na nossa frente, na próxima terça-feira, é nada mais, nada menos do que o grande Santa Cruz. Então a gente sabe que vai ser outra situação de jogo lá dentro do Arruda, mas nós vamos tentar fazer o nosso resultado.